Estamos por aqui, pessoal, olha. Vindo ali em busca ali da linha de São João. O meu sogro ali para tirar aqui. O mato cresceu, né? Encobriu ali a armadeira. Tá indo ali descobrir. Pegar as lenhas. Chama as carroças aqui, ó. Cuidado do instrumento. Vão tá ali, ó. O que tem que enfrentar aí na frente. Mato, tesoura. Cuida. Barreirinha debaixo d'água. É. Demos uma adiantada boa aqui nas lenhas. Olha, tanto de lenha que já tiramos. Vou cortar agora para deixar prontinho pro dia da fogueira. Meu sogro já vem ali com a carroça. A gente consegue levar nelas ali. O mato é grande.